Bom dia, minha gente. Hoje é a fogueira de São Pedro, não é? A última, graças a última. Deus. E a de Santo Antônio, depois a de São João e agora é a de São Pedro. Bora calentar a meia pouco, mas ela tem um resto de lenha. Mais tarde eu boto por cima quando nós tocar fogo, né? Ela tá molhada, que a fumaça vai esquentando ela. Isso. Não é isso? É. Tá forte, não tá? Ah, viu? Pronto. Vou botar esse sequinha por baixo agora, mas vou botar fogo diferente, não é daquele jeito não mais. Vai raptar fogo como? Tá aqui no meio. Entendeu? Não. Depois mais tarde você sabe como é. Pois tá certo. Esses aqui vão ficar aqui por baixo. Ali tem outro pau enxuto ali, de tardezinho quando eu chegar do serviço. Aí eu racho ele e boto as folhas para aqui dentro. Entendeu? Aham. Aqui, isso que vai ser esse agora. Entendi. Entendeu? Entendi. Deixa eu ver se eu acho mais um galho de laranjeira seca aqui. Deixa eu botar essa. Deixa eu baixar mais. Ai, meu Deus, quanto mosquito. Esse aqui vai ficar aqui embaixo. Tá sequinho, né? É. Não pode pegar no dedo. Cuidado, não. Ah, já sei como é o esquema aí. Entendeu? Ah, entendi. Tem que ser o esquema. Bem esquemado, né, Mara? Né? Deixa eu botar esse aqui que tá que nem um gancho. Ui, que frio. Tem um gancho aqui. Deixa eu colocar esses outros. Esse tá todo, viu? Aqui. Deixa eu colocar esse outro. Aqui assim. A posição sua é essa. Essa. Sim. Agora eu vou botar esses aqui. Assim. Assim. Dá uma olhada nesse pega, né, Maera? Né, pai? Tem que pegar hoje. Hoje é a última. É. A fogueira de São João só veio pegar no outro dia. Foi. Eu tô com medo dessa, tô bem. Agora eu vou colocar esse pauzão aqui. Coloque. Oi, Jesus, que frio. Não era melhor o pauzão só colocar de noite, não? Ah, vou colocar agora. Depois eu vou encher aqui de lenha fina, viu? E é, né? É. Agora Talvez pegue melhor. É. Olha só que tem uns gravetos ali pra eu colocar aqui. Pronto. Olha ali, depois nós volta mostrando mais, né? Né, pai? Joga logo essa bolsa aqui dentro. Com esse graveto seco eu jogando aqui, ó. Pronto. Aquela vai incendiar, outra seco. Fé em Deus, hoje ela pega. Não é possível, rapaz. Toda fogueira que eu faço não pegar, né? Né? Ô pai, foi numa fogueira de São Pedro também. Não é de São Pedro nessa? Essa é. Aí pai foi pegar uma lenhazinha ali, aí tava eu e mãe ali. Aí pai levou um escorregão ali no lodo. Aí quase que eu bati a testa na calçada. Foi, tava liso. Ai, mãe. Ô, gente, Zé. E São Pedro não quer que tu assim da fogueira, não, é? Foi. Agora foi engraçado. Fatonado pra meter a testa, não foi? Foi? É um perigo. Tempo liso. É. Tem mais esse jaqueiro aqui, ó. Que já tá cheio de cupim, até bom mesmo. Ah.
Ai, ai, que frio. Agora deixa isso aqui em cima que ele vai incendiando, né? Uhum. Deixa isso aqui, ó. Aqui eu coloco fogo aqui dentro, ó. Né? É. Agora tem outro pau ali, só vamos cortar ele mais tarde para eu chegar para eu... Ele tá enxutinho, né? É. Aí mais tarde eu botei lá aqui dentro e eu vou ver agora a lona para eu cobrir, vou dar chuva. É, melhor. Agora eu vou aqui amarrar essa arame e mandar ela no arriar. É. Tem mosquito da... E agora eu vou cobri-la, né, Mera? É, vai? Se chover não molha. É. Quer ajuda? É. Você vai levar chuva não. Tijolo aqui, manda ela não voar. Pega do outro lado. Boa tarde, minha gente. Domingo eu falei para comprar uns espigas de milho passar agora na fogueira de São Pedro. Aí o menino, o dono da roça disse, olha, você vai lá e cata lá as espigas para você, que não vou vender mais não. As que não tinha de vender, vendi mandar na fogueira de São João. Escolhi uma melhor, ficou mais fraco. Aí pode ir lá e quebrar e você assar. Comer cozinhado, assado, do jeito que você quiser. E agora eu vim mais é preto, pois é. Foi. E agora vamos quebrar aqui as espiguinhas, daqui a pouco nós voltar para casa. É, Não é isso? pra acender a fogueira, né? É, aqui. Ainda tem milho, rapaz. Tem milho bastante, viu? Bastante. Cadê esse aqui está velho? Bom maduro. Cadê? Como é que tá a situação desse? Bom da Bahia, tá vendo? Tá bom? É umas espiguinhas pequenininhas, mais cheias, né? É cheinha, é. Quebrar no ali, que ali pôs não cataram ainda não. Essa é cheinha, né? É. Cheinha. Cheinha mesmo. Deu bom os milho dele, foi? Bom, viu? Foi de aguação, foi? Foi de aguação. É, deu bom sua medida. Bom da Bahia. Então vai lá como é que é para descascar direitinho aqui. Tá vendo que as terras daqui é boa. Olha, aqui tá bom, tá vendo? Aí, ele tá Esse amarelo, aqui já ó. tá meio seco já, ó. Tá seco, não tá? Já. Já tá meio seco. Tá tudo assim já. Ah, tá? Tá, não tá? Seco, seco esse. Olha a situação que eu tô aqui, que mais vezes, né? É. Aqui, você tá melhor. Vai lá assim, porque se tiver muito seco, ela já tá potando, né? É. Tão duro, tá vendo? Tá duro. Então, vou botar aqui mais, Esse mais novinho assim, ó. mais meu vacilo. É. Essa aqui nem carostinha. Aqui é a banguela. Isso aqui na ladeira acima, né? É. É a moto, é? É. Esse Já tá tá. bom. Tá bom.
passando do tempo, viu? Tá, viu? Plantaram até macaxeira. Foi. Touro. Bom, minha gente, já quebrei as espinhas de milho. As que prestar para cozinhar ou assar, nós cozinha. E o que não prestar, nós faz uma pamonha, uma canjica, né, Zé? Né? Veja só a quantidade de água que está descendo da barragem. Essa água aqui vem da barragem, aqui chama o basco. Vem da barragem do governo, lá de cima. Olha, ela que começou a sangrar, abriram as comportas e o mar d'água que está descendo aqui. Olha a situação, tá vendo? Ah. Agora vem na hora a pessoa passar na ponta dessa e ela desabar com a pessoa, aí a enxurrada leva. É o maior cuidado, viu? Né? Não é? É um rolo d'água, minha gente. Vamos ver se nós passamos aqui, né, Zé? Bora. Tá até tudo. Hoje passaram até de moto aqui. Foi. Olha. Os caras têm coragem de passar de moto, viu? A gente não passava. Oxi. Essa minha gente, espia. Veja só a quantidade de água, né? Ah. Que tá descendo. Essas grotas aqui, era meio, antigamente era plana. Aí depois que tem um açude lá, antes de fazer essa barragem, tem um açude, lá chamava açude de Outra Vitória. Aí fizeram um, aí arrombou, foi-se embora. Depois fizeram outro maior, aí foi-se embora também. Aí, do jeito que a água vem lá pra cá, vem escavacando tudo, ó. Ah. Da boca de grota. Aqui era tudo niveladozinho. Foi que da vez que os açudes pocou, né? Foi-se embora. É. Aí escavacou esse código aqui do riacho. Agora isso aqui, quando pegar o verão, que baixar essas águas, tem tanto poço aí pra baixo, nessas matas. A pessoa pega tanto peixe com reducho, Né? não é? É porque agora não tem condição não da pessoa pescar. Tem nada. Olha. Tá, é fundo ali, viu? É fundo. Foi bem aqui uma vez que atolou sua caminhoneta, não foi que caiu aqui dentro. Foi. Foi até Talvano que veio puxar com o trator, não Foi foi? gravamos até o vídeo, não foi? Foi, gravando até o vídeo aqui. Agora é água, viu? É água. Você entrar ali, ele carrega. Carrega. Menino, A gente tá fazendo redemoinho. tá fazendo redemoinho. Esse redemoinho aqui tem força, É. não é? Se, se é, viu? Não, já desceu o peixe aqui, viu? Já. Mesmo de peixe já desceu. Peixe velho. Peixe velho. Xira. Esses peixes que é que nem piava quando dá uma chuvada, que sangra o açude, ela passa por cima, Né? né? Pra lá, pra baixo, onde era que tinha uma rocha antigamente. Lá é que é rio forte. É lá embaixo, né? É, esse outro lado de cima que emenda com Como é que ele. você chama ali a Ilha das Cobras? Aí ali, a Ilha das Cobras, É, né? Rapaz, agora vamos em casa, né, Zé? né? Que o tempo é pra chuva. É verdade. A gente é nosso milzinho para nós cuidar. Bom, gente, isso aí foi o vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus. Tenham um bom São Pedro. Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, minha gente. Barriguinha vai-se embora. Mas é pra casa, sabe?